Andromeda or The Long Way Home, do Zé Bournay. Apesar de ser uma BD de um autor português, é escrita em inglês. E não existe versão em português. Nem acho que seja necessário, diga-se de passagem. Mas isso, lá está, é uma opinião. É uma edição de autor, ou seja, não há aqui crivo de nenhuma editora. O autor tem esta série, que se chama Andrómeda, e no caso desta edição, tem três volumes. Dois deles que já tinham sido previamente publicados, o Bugonia e A House on the Horizon. Não sei porque é que tive dificuldade em ler a minha própria letra. Que por acaso eu também tenho, também numa edição do autor. E o terceiro volume, ou capítulo desta história, que se chama Our Mother the Mountain. Esta edição foi possível através de crowdfunding. Eu fui uma das pessoas que participou no crowdfunding. E sinceramente valeu muito a pena. Isto é aqui o início do livro. É uma edição espetacular, não só por ser uma edição de capa dura, esta parte em tecido, que não é muito normal em BDs, a não ser que sejam edições de colecionador. Todo este cuidado na capa, que eu acho que é absolutamente fenomenal, e depois o papel usado no interior é um papel bastante grosso e com um ligeiro tom amarelado, que eu acho que complementa muito bem a arte do Zé Bournay. Sobre o que é esta história? Nesta história acompanhamos um nómada que tenta sobreviver e compreender o que o rodeia. E é pouco mais do que isto que eu vos posso dizer sobre esta BD, ou sobre esta história. É uma história que, em comparação com outro, com talvez um BD mais comercial, é extremamente silenciosa. Ou seja, a história e a narrativa vive da arte do Zé Bournay, que, mais uma vez, eu digo que é absolutamente fenomenal. Cheia de detalhes, e que não precisa, honestamente, não precisa de texto. Tem texto quando é necessário, mas quando não é necessário, não é necessário. O Zé Bournay também criou uma banda sonora que está disponível online. Eu depois, se me lembrar, deixo os links para isso também na descrição. Uma banda sonora para este livro, que eu acho que é algo espetacular. Para mim, este livro é ideal para quem gosta de histórias que tenham algo relacionado com mitologia, que também seja bastante assente em folclore e que, obviamente, gosto de alguns laivos de horror. Portanto, para mim, a história está mesmo para todos. Tem tudo aquilo que eu gosto e mais um pouco. E, obviamente, arte. Espetacular. O que é que eu posso dizer mais sobre este livro? É um livro que vocês não encontram noutros sítios à venda, ou em muitos sítios à venda. Existe no site do autor. Eu não sei se existem algumas livrarias da especialidade, ou seja, de mais relacionadas com banda desenhada e graphic novels, que tenham alguns exemplares, mas por norma é mais o tipo de livro que vocês encontram mesmo no site do autor. E eu acredito que quando acabar, acaba. Portanto, não é uma edição limitada e não sei se ele irá fazer uma segunda edição. Portanto, eu já vos mostrei o início do livro. Isto é o início do primeiro capítulo. Isto é todas as pessoas que fizeram parte do crowdfunding. Portanto, o Bugonia, que foi em 2016, publicado em 2016. A House on the Horizon, 2017. E
Our Mother, The Mountain, de 2018-2019. E eu penso que o autor já esteja a trabalhar na continuação desta BD. E como deixa muito entusiasmada, obviamente que é algo que vai demorar o seu tempo, porque a arte do Zé Bournay é extremamente detalhada. E... mas vale muito, muito a pena. Amei isto. Eu não me canso de mostrar estas duplas páginas, porque eu estou apaixonada pela esta arte e por esta história, e quero ler mais no seu devido tempo, obviamente. Por hoje é tudo. Digam-me se ficaram interessados em ler o Andrómeda, e até um próximo vídeo.